sai. Sejam muito bem-vindos ao Ceará Outdoor 2020, um encontro que foi pensado exatamente de aventureiros para aventureiros, tá? Sejam bem-vindos, inclusive, à Fazenda Terra do Sol, que nos recebeu já há algum tempo que a gente está realizando e organizando esse evento para vocês. Então, todas as práticas outdoors estão bem-vindas. A gente está aqui representado pelo ecoturismo, pelo pessoal do Bushcraft, pelos sobrevivencialistas, pelo pessoal da cutelaria, enfim, né? Todo mundo bem representado aqui, todo mundo que gosta de natureza, de práticas outdoor e aventura, tá? A gente vai passar algumas orientações durante essa apresentação e vamos falar exatamente algumas medidas de segurança e cuidados que a gente precisa ter durante o evento, tá? A comissão de segurança vai tratar disso um pouquinho, beleza? Apresento a vocês também a organização, né? Na pessoa do Ian Toscano. Pode falar o nome de vocês. Estou Alexandre Bernardo, da Engenharia Ambiental da UFC também. Estou aqui compondo a parte da comissão de segurança, então qualquer coisa que precisarem pode procurar com a gente. Meu nome é Letícia, eu sou formada em Engenharia Ambiental e Sanitária. Também estou aqui no apoio da organização, então qualquer coisa também podem me procurar. Eu sou Thiago, da Geografia da UFC, doutorando em Geografia e membro da Wildlife Ceará. E nós estamos aqui fazendo parte da comissão de marketing e também da operacional do Ceará Outdoor. Todo mundo já bancado. Gerardo aí, vai daqui a pouco para a oficina, Letícia, Gerardo. Célula Tatupeba. Já vamos aqui voltando. Caçaco fica pra lá, depois a gente faz um tour pra lá. E é correria, galera. Ceará Outdoor, organização é correria. Não tem bom não. Estamos voltando aqui. Aí Marcos, Thiago. Manda um salve aí. Vai lá pro canal da Wildlife. Galera da MK2 tá montando aqui o stand deles. Criançada já tá dentro d'água de novo, tomando banho. E é bom. E aqui a célula Garça, que é a mais sombreada aqui do evento, tá? Galera tá lá na oficina de sustentabilidade urbana. E a gente tá chegando por aqui. Bom, galera, agora eu tô aqui com o Gerardo, lá do Via Venture, tá? Veio lá de Tianguá, só prestigiar aqui o Ceará Outdoor. E aí, Gerardo, como é que tá sendo aí a experiência, o contato com a galera? É uma
oportunidade única, porque é troca de experiência que a gente está tendo aqui. Né? A gente vem além de a gente trocar conhecimentos, né? A gente vem aprender conhecimentos. Bacana, cara. É, tá muito massa, muito bom, mas... Show de bola. Tá dando pra ter aí um contato legal com a galera, conhecer pessoas, né? Algumas a gente já conhecia, né? Sim, sim. Mas outras também, né? Tem sido bem isso aí, né? E o legal é que isso daqui tá um clima bem, bem, bem interessante, né? Entre os participantes. Isso. Bem interessante mesmo. É, além do clima entre as pessoas que a gente tá tendo, a amizade, uhum. É, também conta com o clima que a gente tá tendo aqui, natural, né? Aqui do litoral, né? Porque onde eu acampo, lá geralmente é frio. Aqui já é um pouco mais quente. Mas mesmo saindo da serra, onde geralmente todos os acampamentos que a gente vai chove, hoje também tá chovendo. É legal. É. Bacana, bacana. Tá dando pra curtir, né, então? Tá dando pra curtir, mas... Bacana, cara. Show de bola, então, viu? Pois é isso aí. Valeu, valeu. E tamo junto. Já era. Ei, aí, achei, ó, o quarto do tamanho.